No perímetro urbano da BR-116, quem passa pela cidade de Inhapim já notou uma diferença da instalação de uma praça de pedágio no trecho. A expectativa dos condutores é que a iniciativa possa trazer benefícios para toda a região. O projeto de concessão do trecho da BR-116 em Minas Gerais prevê a instalação de 7 praças de pedágio entre Leopoldina, na zona da Mata Mineira, e Governador Valadares, no leste do estado. A primeira intervenção da concessionária foi o recapeamento asfáltico e instalação de bases de apoio ao usuário da via em alguns trechos. Uma das praças que está sendo construída é aqui no município de Inhapim. As obras começaram há cerca de 30 dias e tem previsão para terminarem em setembro deste ano. De acordo com a Agência Nacional de Transportes Terrestres, o valor da tarifa será calculado de acordo com o trecho percorrido. Em maio de 2022, o grupo Ecorodovias venceu o leilão da concessão à iniciativa privada do Sistema Rodoviário Rio de Janeiro Governador Valadares, formada por trechos das BR-116, 465 e 493. Os investimentos com despesas referentes a custos operacionais, conjunto de seguros e garantias que a empresa deve realizar ao longo de 30 anos de concessão, somam mais de 11 bilhões de reais. Hélio é caminhoneiro há 40 anos. Ele sempre passa pela BR-116, no leste de Minas, e disse que já é possível ver as mudanças. Essa obra aí é ótima para nós, porque vai ter uma estrada melhor, bem sinalizada. Então, eu estou adorando essa estrada aqui. Segundo o programa de exploração da rodovia, as principais melhorias incluem 309 quilômetros de obras de duplicação, 245 quilômetros de faixas adicionais, 61 de vias marginais, 65 passarelas e 68 passagens de fauna. Já em relação ao financiamento das melhorias para a rodovia, serão os pedágios. Os motoristas que trafegam pelo trecho dizem não se importar em pagar o pedágio para que possam trafegar com mais tranquilidade. Toda segurança que vem é bem-vinda, né? Que nós precisamos de segurança, né? Porque é muito carro, está só aumentando o número de carros, né? Para a gente aqui está sendo muito bom, né? Porque uma BR hoje não tem muito buraco. É uma BR mais de fácil acesso e bom pra gente, pra todo mundo que passa aqui, né? Pagar não vai ser o problema não, né? Eu creio que não, pelo preço de que vai ser, a gente ouviu, eu acho que vai ser uma melhoria e um valor assim, acessível pra todo mundo. Eu não tenho nada contra não, entendeu? Eu acho bom pagar pedágio, que a estrada sempre é boa, entendeu? Evita de acidente, buraco, né? Então eu concordo com pedágio.